Olá pessoal, dia 9 de março de 2026, Rua 13 de Maio, Bexiga. Agora são 9h46 da manhã e temperatura por volta dos 20 graus. Hoje é segunda-feira, dia escuro, chuvoso. Atravessei a rua Manuel Dutra, onde estão passando esses carros. E vamos continuar aqui pela rua 13 de Maio. Essa parte é onde acontece a festa da Nossa Senhora Querupita. Aqui é a igreja da Nossa Senhora Querupita. Vou entrar agora na rua Conselheiro Carrão. Ruas bem vazias hoje.
Agora entrei na Rua dos Ingleses. Essa parte tem uns sobrados antigos bem interessantes. O nome dessa rua é uma homenagem aos imigrantes ingleses e escoceses que se instalaram aqui no início do século XX. Nessa área, eles fundaram o São Paulo Country Club em 1901. E a concentração desses estrangeiros nesse local elevado levou os moradores locais a chamarem a região Morro dos Ingleses. Olha só que interessante essa casa. Aqui era o Museu do Bexiga, só que ele está há um tempo já fechado. Aqui é a famosa escadaria. Essa parte aparece no filme do Mazzaropi, de 1965, O Puritano da Rua Augusta. E daqui dá para ver a torre de 40 andares que fica no centro, o prédio residencial mais alto da região. Um pé de Maria Pretinha.
Agora eu tô passando pela balada Túnel. E pessoal, se você está curtindo o vídeo e quiser apoiar o canal, eu vou deixar aqui o QR Code com o meu Pix. Também quero agradecer a todos que contribuem. Brigadão mesmo, de coração, vocês me ajudam muito. Brigadão pelos likes, compartilhamentos, pelas hypadas, pessoal que contribui através do Valeu Demais. Brigadão mesmo, gente. Pense num tempinho preguiçoso hoje, com esse chuvisco. Cheguei agora na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio. Aqui em frente, o viaduto Armando Puglisi ou Puglisi, não sei a pronúncia. E essas são obras do metrô, da linha laranja. Aqui eu acho que estão tentando preservar a fachada desse sobrado antigo.
Mais um pouco das obras do metrô. Rua Maria José agora. E aqui tem uma feira livre, bem grande, na sexta. Aqui na frente tem um pé de uva, uma parreira. Essa é a rua Professor Laerte Ramos Carvalho. E essa parte tem um jardim bem bonito.
Agora já tô na rua Jaceguai. Rua Santo Amaro, onde tem a feira de domingo. E é isso, pessoal. Nossa caminhada aqui nessa manhã de segunda-feira, preguiçosa, chuvosa, escura e silenciosa. Espero que vocês tenham curtido e até um outro vídeo.